Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos gravar mais um hino aqui, né? O 335. Binário 5. Eu almejo nessa pata entrar. Tá? Fazer o soprano, depois vamos fazer o baixo. Na Júpiter, né? JCB 582 L. Ok? Vou gravar o vídeo, depois eu vou falar da progressão dela. De 18,5, 18,6, né? Que é a tuba J981 da Veril, 18,5, ok? Ela aqui tem a mesma altura, tá? Bisto de ação frontal, tá? Só que eu vou explicar a diferença da J981 da Veril e dessa JCB, tá? Júpiter 582L, tá bom? Vamos lá. Oh, no.